Agora, tem um assunto chato, gente, que tá circulando na internet e eu não perco tempo com isso, as pessoas que vêm me mostrar, porque eu não perco tempo de estar olhando o que não me acrescenta e nem tá falando coisas que não me acrescentam. Mas já que falaram tanto, eu vou falar. Colocar um vídeo onde eu vou até Bel e reclamo porque ele falou em cima da minha música. Isso já aconteceu no último show em Graco Cardoso. E aí as pessoas colocaram esse vídeo na... A minha opinião sobre isso, todo mundo viu na minha reação, certo? Porque eu me virei pra Bel e falei, pô, Bel, de novo. Por que eu falei isso de novo? Porque eu já tinha conversado, tinha pedido a ele pra ele parar de falar em cima das músicas das pessoas, porque é chato, é ruim. Fiz isso e lhe pergunto, um erro justifica o outro? Porque eu poderia ter feito como várias vezes eu fiz, conversado com ele no ônibus, então não precisava também ter aberto os braços, como também não precisava repercutir esse assunto por... Eu não acho que Bel fez por maldade, eu não acho de verdade, conheço a Bel há mais de 15 anos, ele é meu parceiro, meu irmão, uma pessoa que eu gosto demais, considero, e ele fez isso simplesmente porque ele já tem esse costume de fazer, ele não fez com a intenção de fazer isso em cima da minha música. Porém, também não justifica eu abrir os braços para um colega ou falar qualquer coisa que seja em cima do palco. Tem um momento para tudo. E eu também me considero errada. Então não foi só ele. Ah, mas tá, você já tava de saco cheio, mas não precisava. Eu podia muito. Agora, sabe o que me deixa triste, gente? Nós, como artistas, nós estamos preparados para críticas. Não estou dizendo aqui que ele foi certo e nem estou aqui defendendo. Ele sabe o que ele fez e a gente já conversou sobre isso. Nós estamos de boa. Como dois irmãos brigam, assim é só a gente tem... Se família briga, se irmãos de sangue brigam, imagine pessoas que trabalham juntas. Então, o que que acontece? Muitas das vezes a gente tem opinião diferente, a gente diverge, mas a gente conversa. E relacionamento de verdade é isso. É você conversar e você não ter falsidade e conversar o que pensa. Agora eu vou falar o que deixa triste, deixou triste a Bel e tá deixando triste a mim. A gente passou quase 2 anos trabalhando aqui sozinha, a gente fez muita coisa linda, maravilhosa. E não tem um poste que dê tanto pano pra manga quando a gente... Ou seja, quando a gente faz alguma coisa que não é tão boa, aí sai dá pano pra manga, o povo começa a falar, o povo começa a criticar, e o povo começa a chegar a encher lá de comentário, que às vezes acha que não vai doer no artista, ou fica apontando o erro como se a gente nunca errasse, quem não errou. Obviamente que eu sei que teve muitos comentários, que não foi criticando por mal, que eu sei que tem muitas pessoas que gostam de Bel, mas teve muita gente que criticou por mal, que eu acho, eu não vi, porque eu não ando nessas coisas, foram algumas coisas que me passaram, tá, gente? Então fica aqui a dica, vamos falar mais de... Vamos falar de coisas boas, vamos falar do DVD música que saiu aí, do nosso novo acústico, tem outras músicas, vamos baixar, vamos falar de coisas boas, vamos falar de coisas que acrescenta, né? Porque isso aí não leva ninguém a nada, era isso que eu queria falar com vocês. Beijo, vou me arrumar, que eu ganho mais. Thank you.